Que merda, velho. Que merda, que merda. Vai sacudir. Heads back, you guys. Heads back. Hands on the handlebars. Hold on tight. Yeehoo! Merda. Se prepare, viu? Porque o negócio é tenso. You guys want a countdown? Countdown. Tranquilo, tranquilo, papá, tranquilo. Legs up, legs up, legs up. Pode ir mais uma, não?